E aí, Alessandrina? Oi, é a terceira receita. Tá. Aqui é um pudim de puba que a Lúcia vai me ensinar. Aqui já é a calda, ó. Quando caramelo. De caramelo. Quando você faz com açúcar refinado, é melhor. Que não fica assim caroçudo, mas como eu não tinha, daí eu coloquei o açúcar cristal. Uhum. Tá bom? Então tá, aqui tem o quê? Uma xícara de açúcar. Uma xícara de açúcar? É. Só açúcar? Só açúcar. Tá. Que tá caramelado. Uhum. Agora aqui, ó, tem um copo de leite. 200 ml, tem? Agora mais um. É, mais agora um. Eu vou pôr mais um. Então 400 ml de leite. Isso, de leite. Isso, mais. Ó. Uhum. Tá vendo aqui? Aqui já tem um desse daqui. Um copo, dois copos americanos. É. Uhum. Agora, três ovos. Vamos ver se os ovos estão bons. Só que ele é branquinho mesmo. 3. Uma caixa de leite condensado. Uma caixa de leite condensado. Pode ser qualquer marca, né? Leite condensado, não tem problema não. Pode. Pode. Okay. Agora aqui eu vou abrir pra eu aproveitar bem isso aqui. Esse, é. Tá caro, não pode perder. É. Tá caro, não deixa por isso. É. Não. É só o sobrenome, só. É. E agora, eu vou pôr um pouco desse leite aqui, ó. Pra aproveitar, viu, gente? Quando vocês for fazer, aí vocês econômicas, tem que pra não desperdiçar. Porque o que a gente joga fora hoje, amanhã faz falta. Tá estralando o negócio ali, Lisandro. O que que é? Tá esfriando. Ah, que tá esfriando, né? Não, tá esfriando. Ah, tá. Olha, Alessandrina. Calma, se acalma, Alessandrina. Se acalma, Alessandrina. Oxi. Vai tomar banho de leite mesmo, né? Se acalma, mulher. Não se aveste. Não. Não se aveste. Maiana não pode ficar mexendo. Não. Um vidrinho de leite de coco. 200 ml. É. Aqui. Agora. E esse? É por último, sem bater. Ah, tá. Sem bater. Porque senão acaba com o coco, né? É verdade. Agora, quantas xícaras de puba? 2 xícaras. Eu acho que vai dar mais ou menos 400 também. Eu achei que foi muito fácil. Não precisa acertar a boca, não. Ela é pesada. Uhum. Uma. Tá com cheirinho de quando eu fazia mandioca. Fazia farinha de mandioca. É. Ela fermenta, duas, né? Aham. Uhum. Fica o mesmo cheirinho. Agora é só bater e pôr na forma. É, deixa eu aproveitar bem. Meu dedo tá limpo. Mentira. Aí depois que bater, mexe com a colher o coco ralado por último. Ah, tá. Depois que bater. Uhum. Ah, eu mexo com a colher o coco ralado isso, sem... Isso, coco ralado sem bater no liquidificador. Ah, só mexe só com a colher. É, senão é. Some, né? Senão some ah, o coco sim. ralado. Uhum. Não, é que eu faço aquilo tudo correndo. Eu acho que. Sabe assim quando eu trabalhava nas garrafas todas? Só sob pressão, pra andar rápido, né? Pra andar rápido. Não, porque você sabe que era. Aqui, ó, eu vou pôr. Vamos lá. E aí? 50 gramas de coco ralado. 50 gramas de coco ralado. Ah. Bem no final. Bem no final, sem bater. Ó. É só mistura com a colher. É. Agora mistura só com a colher. Só com a colher, ó. Não pode bater eletricamente falando. Não, não. Eu tô misturando aqui com a colher, sabe? Uhum. Fermento não vai, né? Não vai, não vai. Ah, tá. Fermento
foi só pro pão de queijo. Eita, que delícia isso aqui vai estar. Ainda bem que vocês gostaram da malassada. Nossa, adorei aquilo ali. Ficou muito bom. Vou ensinar as meninas a fazer, porque como elas andam muito na correria, na correria. E agora? Agora eu vou pôr na forma. Aham. Vou aproveitar bem. Legal. Agora vai para o forno. Eu vou pôr no banho-maria. E a água já tá fervendo, viu? Essa água aqui, ó, já tá fervendo. Pra ficar mais fácil, é. É, economiza o gás. É. Aqui, ó. Legal. Viu? Agora eu também eu vou tampar com essa tampa aqui. Pronto. Vai mais rápido também. E forno. Forno. Forno já tá aquecido. Uns 40 minutos. 40 minutos. Cadê o time? A cenourinha. É, daí eu vou ver ali. Sabe o que você faz, Alexandria? Você põe água quente já no forno. Ah, com a forma, não forno, assim, põe que não tem perigo. Não, a Alexandria não é doida. Ela pegou a bicha, nem lembrou que tava aqui. Aí eu tenho uma medo. Deixa sequinho. Aí você põe o time da cenourinha 40 minutos. Aham. Então agora? Eu vi onde foi que eu enfiei esse time. 40 Porque minutos. Porque eu escondo. Vai ficar 40 minutos, né, Alexandre? Das crianças. Escondendo as crianças. Escondendo as crianças. Deixa eu ver onde foi. Que eu fiz esse time. Oi? Então tá, 40 minutos. 40 minutos. Aí vai estar pronto. Então tá, marcando agora. É. Já forno quente, você colocou aquela vazia, é isso? Isso, isso. É. Até mais então. Até. Deixa eu ver onde foi que eu enfiei o tampo. Bom, eu tô gravando, gente. Vamos lá. E aí, Alexandrina? Vamos mandar os abraços agora. Depois que a gente fez 3 receitas, a gente agora já vai mandar os abraços. Então tá, quais as 3 receitas que você fez, Alexandrina, hoje? Não, peraí. Não, peraí, qual é a receita que vocês fizeram, vocês duas? É, primeiro foi a mala assada. Depois foi o pão de queijo. De frigideira. Que ficou agora uma delícia tudo. E agora a gente tá fazendo pudim de puba. 3 receitas, gente. Legal. 3 receitas e 30 abraços. Vamos lá. Vamos, não tem 30 abraços. Vamos pros abraços. Vamos pros abraços. Ema e Joaquim de Nilópolis, Rio de Janeiro. Edinalda de Tapetininga. Adinice dos Santos de Maceió. E agora o meu. Pessoal de Cosmópolis. Meus filhos Tiago, Vivi e Thaís. O Tião Coimbra, que ensinou a fazer o pão de queijo, né? André Gogó, a Bisa, que eu tô assistindo através da indicação da Adriana, esposa do Chico. Um abraço pro Chico e pra Adriana, que eu não vi hoje, né? Mimi Otsuka, a da Giza de Minas, Sueli Takita, que é fã do Japão, e a Ana Padovani. Um abraço pra todos vocês! 30 abraços! E a Cris? Vamos lá, um abraço na Cris! Um abraço! Então, a gente já falou. Ela que escreve engraçada, Lúcia. Vai, Alexandre, pra encerrar, então, manda mais abraço aí, vai. Ah, Valdomiro, depois a gente manda mais. O frio congelou os abraços seus? Congelou os abraços. Tá com o braço congelado? Eu tô com o braço congelado. Depois a gente manda mais. Um abraço pra todos os fãs. Um abraço pra todos os fãs. E pro pessoal de Cosmópolis. Não é Cosmópolis, mas ela manda abraço pra Cosmópolis. Mas tá valendo, a intenção é que vale, né? Isso. O pessoal gosta. Não xingou. De Cosmópolis assim. É verdade. Ainda não xingou ninguém. Não. Falou, gente. Um abraço. Obrigado. Falou, Rogério. Um abraço. Falou, gente. Valeu. Outro abraço o Murilo tá mandando, que ele tá dormindo. É. Dormiu. O Murilinho apagou com frio. Era pra ter dormido mais tarde aí. Você tem a receita. Ah, tá. Vai filmar lá. Bom, depois de 40 minutos, né, Alexandrina? É.
Deu 40 quase minutos? 50 minutos. Ah, quase 50 minutos. É. Aham, tá pronto agora então. Agora eu vou desenformar. Tá legal. Bom? Aqui, ó, gente. Legal. Para, não quebra, hein? É o truque do vinho. Não, não vou quebrar, ó, gente. Opa, legal. Ai, ai. Atriz Alexandrina. Muito bem, Alexandrina. Lúcio também. Os parabéns. Legal. Uma parte boa, né? É, vamos aumentar. Vamos lá. Estão servidos? Agora você põe pra ele. Aham, põe. Põe, põe. Vamos lá. E pra você, você come? Vou comer. Deixa eu pegar um prato aqui pra você. Que delícia! Estão servidos, meus amigos. YouTube. Olha! Olha! Que delícia! Deixa eu pegar um garfo. Ai, é, quer com uma colherzinha? Quer com uma colherzinha? Não, quer com uma colherzinha? Não, quer com uma colherzinha? Come melhor. Pra comer. Agora fazer que nem a Chico. Vai comer de colher? O Chico já come tudo de colher. É. Aqui uma. Quer uma? Ah, já peguei. Vocês vão adorar. Bom. Muito bom, olha. Tá quentinho, aqui tá frio e aqui tá quentinho. Pudimzinho quente. Pudim quente é diferente. Mas... É. Ficou bom, Alexandrina? Muito, muito. Nota 10. 10. Boa. Obrigado, Lúcia, de você me ensinar mais essas receitas maravilhosas, gente. Você só estava pedindo, né? Uhum. Legal. Gente, tá filmando, Valdomiro? Você tá filmando? Claro, você acha que eu perdi uma dessa, um pudim desse? Ah, delícia, muito bom, né? Ó, gente, o Fernando, ele é sobrinho do Valdomiro, ele tá montando uma rede. Mas ele não tava sabendo montar rede, viu, gente? Tá não, Fernando? Eu ia amarrar aqui o nosso cego. Ô Fernando, mas você é meio baianejo, cara. Que baiano que você é? Eu sou mineiro, sou de Belo Horizonte. Eu tô aprendendo a amarrar ele aqui com a baiana, a Alexandrina. Ó, acho que é mais fácil você aprender com ela mesmo, viu, cara? Tá no caminho. Sei não, viu? Ai, ó, é. Sei não, quem é que vai montar nessa rede? Ô tio, uns 5 nós cego, tá bom? Tá bom. Ó, é melhor você colocar os 10, do jeito que você tá amarrando aí, viu? Não, agora tá bom, agora tá bom. Agora amarre lá. Eu gostei da apresentação da Alexandrina. Caramba, mas onde você vai amarrar isso? Aqui, ó, tio Miro. Filma aí. Você tá filmando aí? Filma aqui, tio. Claro. Aqui, ó. Tá filmando, Valdomiro? Mas quando cai, vocês mandam pro YouTube também ou não? Claro, isso que é o bom, né? Ah, se não. Cair aí. Não, daí não. Se você cair aí. Não, se machucar, daí não, né? Não mostra. Mas se não machucar. Mas você vai ficar dando risada, né? Eu já sei como é que é. Você acha que eu vou perder uma dessa, Fernando? Mas você tem que deixar um pedaço, amarre, e daí depois... Tá bom. Tá bom, vamos ver aqui, ó. Vamos tá bom? Ver... É, agora você mede esse outro aqui. Aqui, ó. Vira aí. Valdomiro. Não, e aí, vem, olha lá. Ah, tá ótimo. Olha lá. É isso. Agora aqui, você ficou tem bom, Fernando. Tá. Não pode ser muito alta, porque senão vai derrubar as crianças. Ah, tá. Você sabe dar nó de porco? Ó, Valdomiro, você aprende a dar nó de caminhoneiro? Você claro. Lembra quando você era caminhoneiro, né? Ah, claro. Mas não é esse nó de caminhoneiro não, é que eu queria que você me ensinasse, entendeu? Ah, você... Olha as artes do Fernando, gente. Olha. Aí as artes. Isso aí é nó de caminhoneiro? Não, esse aqui é o nó de nó cego mesmo. É nó de nó cego mesmo. Aí, não, agora você corta, mais pra cá. Isso. Eu vou dar uns 3, dá uma pia. Misericórdia, tá amarrando o boi? Olha aí. Pronto. Aqui ficou tome bom. Tome lá. Mas é. Corte mais pra cima um pouquinho. Aqui? Porque senão não vai dar, é. É, aí. É. Isso. Aí tá bom, Fernando. Isso, né? Agora aqui, ó. A casa da Alexandrina. Isso. E do Valdomiro. Vamos lá. Aqui, ó. Pera aí, pequena. Era aí que o pai tá montando. Tô montando, o gancho aqui vai ficar bom. Claro. Tá filmando? Claro. Aprendeu como é que dá o nó, né? É, vamos lá ver. Eita. Aí, ó. Que isso, Fernando? Que isso, Fernando? Ô, gente, olha.
O Fernando tá caindo só com amarrar a rede, mas a gente vai deitar. É que ele não almoçou ainda, não. Ah, tá. Credo, você não deu almoço pra ele, não, Valdomiro? É, não. Aqui primeiro trabalho depois almoço? Não, é, claro. Agora tá... Não, oh. Fernando. Ah, sim? É. Porque pra ficar baixinho pra ele, tá bom aqui. Ah, nossa, Fernando. Aqui não quebra nem com régua de padre, filho. Ah, Fernando, acho que vai ficar bom, hein, cara? Aqui vai ficar bom. Vai. Que sinal eu aprendi. Aí, isso. Essa árvore aqui é gabiroba, tio? Ah, não, é manga. É manga. É manga, gabiroba não. O pessoal vai dizer assim, o moço não conhecia nem o que era pé de manga. Gabiroba. Ensina pra ele. Não, é que eu tenho história da gabiroba, né, tio? É. Tô brincando com isso. Suco de gabiroba. Tá bom, Fernando. Pô, curou. Mas isso existe, isso. Ela conhece. Agora ela é da Bahia. É. Pode. Vamos lá. Agora vamos fazer o teste. Vamos lá. Se não cair. Olha lá, ele já montou. Aí, ah, ficou baixo demais, Fernando. Tá, Fernando, filma aqui, vá. Não, cadê ele? Eu vou. Peraí. Não. Aonde que você vai suspender? Sai daí, filho, por favor. Sai daí. Isso. Sai não, ele tem. Vou pedir favor, né? É a mesma coisa. Não, mas não é bem assim. Aqui, ó. Isso, tem que suspender mais. Começar? Aí. Se eu fosse sentar com tudo, pra começar, já era. Você começou já a errar, era. Você já tem que dar um nó aqui na ponta, aqui, ó. Não, mas suspende ele mais pra cima. Aqui, se acalma. Se acalma, chega lá. Esquenta não. Eita! Aí pode montar até o pau, pra que ele não caia. Aí. Isso. Aí, Valdomiro. Agora vamos ver. Foi muito bom. Deixa eu sentar aqui pra ver se vai cair. Ah, é, vou fazer o teste da baiana. Deixa eu fazer o teste aqui. Porque se não cair com a baiana, eu não caio com ninguém. Não, ainda bem não, né, tio? Vai lá, Davi. Eita! Não caiu! Não caiu! Não caiu! Agora vem! Ele que agora vamos ver. Isso! Não caiu! Olha lá! Cadê ele? Cadê ele? Se escondeu?